família, galera, estamos aqui em Cabrobó, Pernambuco, tudo na fruta do peixe, ó. Vocês podem ver no mercadão. Bora, Lucas! Aí, Lucas aqui, ó, já ajeita no tambaquinho aqui, ó. Lento, ó. Ligeiro, ó. Bom profissional. Aí, aí. YouTube, canal do YouTube, viu, família? Pode seguir aí. Aqui, galera, ó, também, vocês podem ver. Gata aqui, ó, limpando. A melhor banca, eu vou dizer que tem essa aqui, né, meu filho? Eu não sou besta, né? Ah, filho, ó. Vou matar de primeira, abre aí, tia. Ó, abre aqui, mata aqui. Ó, família, mostrar aqui os peixões maravilhosos. Matazona. Matazona pequena, pescada, filé de cari. Ó, galera, peixe aqui. Ó, galera, ó, que lindo. Que lindo. Vem pra cá, vem pra cá. Mostra aqui pra você o recado aqui, ó. Ó. Tem que matar também, galera. Matazinha aqui, matazinho de novo. Primeira. Piauzinho. Cari. Oi. Isso é 35. 25? Oi. Ah, bota aí. Ó, galera. Feira aqui de Cabrobó, Pernambuco. Vou gravar aqui pra vocês mais, ó. Hoje, galera, tem pouca gente aqui. Geralmente aqui gosta de ter muita gente. Mas hoje tá sem água. Infelizmente. Cabrobó na beira d'água sem água. Ó, galera. Pra lá fica as partes das verduras. Aqui tem uns quiosques, pra ali também, bebida. E pra ali é a Feira do Peixe, que é importante, né? Nossa base. Pra cá, ó, tem a feirinha também aqui, galera, ó. De bicho, de bicho. Olha, dando um grau aí, né, minha filha? Não, aí. Tá vendo? Ó, galera, tem uns bichinhos aqui, ó. Trabalho pra vocês, ó. Ó, galera, ó. Ó, família. Preço acessível aí pra todo mundo. Pra ali também, aqui é a feira todinha aqui, do padre todinho, galera, aqui, ó. Mostrar pra vocês ali dentro agora, ó. É sim, mostra aqui, galera. Ah, moleque, se esconder. Olha, aparecer. Ó, galera, ó. Peixinho. Ó, tambaquizinho maravilhoso aí, galera, ó. Pra vocês. Pra cá é a feira do peixe. Pra cá é a feira do peixe e pra cá é a feira do carro. Vocês podem ver, ó. Ó, moradinho aqui. Um matãozinho lindo aqui. Um baquezinho. Estamos aqui, galera. Estamos aqui na feira de Cabrobó, Pernambuco. Top, top, top. Ó, Diogão ali, ó. Pressão, bora, meu filho. Ó, peixinho aqui, ó. Deitado aqui como é, ó. Minha primeira. Primeira de luxo. E é nóis, família. Quem não for inscrito no canal, se inscreve no canal, compartilha o vídeo e é nóis.